Evangelho do Dia, com o Padre Aguinaldo de Jesus e Maria, da Paróquia São Paulo Apóstolo. Ai de mim, se não anunciar o Evangelho. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus a seus discípulos: como meu Pai me amou, assim também eu vos amei. Permanecei no meu amor. Se guardardes os meus mandamentos, permanecereis no meu amor, assim como eu guardei os mandamentos do meu Pai e permaneço no seu amor. Eu vos disse isto para que a minha alegria esteja em vós e a vossa alegria seja plena. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor, que a palavra do Santo Evangelho perdoe os nossos pecados, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amados, olha que lindo, ó, escuta isso, ó. Como o Pai me amou, assim também eu vos amei. Tá vendo? Não é? Permanecei no meu amor. Escuta. Se guardardes os meus mandamentos, permanecereis no meu amor. Viu? Tem que guardar os mandamentos de Deus, buscar, fazer o bem, né? Viver em harmonia com as pessoas, fazer a nossa parte. Porque o próprio Jesus guardou os mandamentos do Pai, olha lá. Assim como eu guardei os mandamentos do meu Pai e permaneço no seu amor. Eu vos disse isso para que a minha alegria esteja em vós e a vossa alegria seja plena. Não acaba nunca, viu? Não é a alegria do vinho, que você toma o vinho, depois acaba e fica com a cabeça do tamanho do estádio de futebol, tá entendendo? Não é a alegria da cachaça, que você bebe depois de uma ressaca da desgrama, tá entendendo? É a alegria de Deus, de ser de Deus. E aí nós vamos caminhando, nós vamos crescendo no amor, nós vamos criando intimidade com Deus. E ser de Deus é lindo, não é um fardo, não é um peso. Não é? Essa que é a grande verdade. Então que você possa viver isso e entender que você tem um Deus que te ama. E não é palavras bonitas não, viu? Isso aqui é verdade, isso aqui é verdade. Deus, ele troca reinos por nós. O nosso nome está escrito na palma da mão de Deus. Tá entendendo? Não é papagaiada não, viu? É sério isso daqui. Nós temos um Deus que nos ama. Então você não tem que ficar mendigando o amor de ninguém, não. Tá entendendo? Correndo atrás, feito um besta. Tá entendendo? Deus te ama. Força, coragem. E se ame também. Porque se você não se amar, como é que você vai amar os outros? E Jesus está dizendo, olha, permanece em mim. E eu quero que vocês tenham alegria e alegria plena, alegria de ser filhos de Deus, herdeiros da graça, da bênção, do poder, da vitória, da cura, da libertação. Oh, glória!